começar? Som. Bom dia, pessoal. Tudo bom? Meu nome é Sérgio. A gente vai falar um pouquinho aí de hackear o seu carro usando Linux, Python, OBD2. Eu sinto desapontar vocês, mas mesmo sendo eu sendo corintiano, não vou ensinar ninguém a roubar carro, tá? Talvez uma próxima palestra, tá? Mas eu sinto desapontá-los, mas... corintiano de pedigree, mano. Todos os dentes na boca, pós-graduação, não é? Nunca andei de camburão. Eu sinto, talvez uma palestra próxima a gente pode ensinar isso aí. Talvez não no Fisley também, né? Então, não vou ensinar ninguém a roubar carro, tá? Mas a ideia é a gente caminhar um pouquinho no que a gente consegue coletar do carro, informações da injeção eletrônica, o que eu consegui coletar. Da onde eu tive a ideia, foi na loucura, assim, eu quero saber o que o meu carro está acontecendo, assim, eu quero coletar a informação do meu carro. Não intrusivo, então, eu não coloco os sensores no carro, eu não vou mexer no carro, eu só coloco um conector padrão e vou conseguir coletar informações, tá? Então, um pouquinho do que eu fiz, do que eu comecei a fazer. Vamos lá. Então, o que nós vamos falar hoje aí, ó? Eu dividi em três grandes tópicos, né? O Linux embarcado, o Python e o OBD2. A gente vai caminhar nesses aí. Então, tem um pouquinho do que, quem sou eu, quem é esse cara que está aqui na frente falando, a essa hora da manhã, no sábado, né? Aliás, obrigado por você ter vindo aqui, muito cedo. OBD2, um pouquinho de Linux embarcado, Python, por que eu escolhi Python, o que eu consegui coletar, e no final tem algumas resultados, possibilidades inúmeras. Eu tinha pensado em algumas várias do que eu podia fazer com isso. Conversando com o pessoal aqui no evento, me vieram outras várias. E eu garanto que depois que eu mostrar algumas coisas para vocês, vocês vão ter uma ideia. Vamos fazer isso aqui, ó. Então, a ideia é a gente caminhar de mostrar o que eu consegui fazer, o que dá para fazer. É um produto? Não. Pretendo fazer disso aí um produto? Pode ser. Tá? Todo mundo falou que tem potencial comercial. A princípio, era um projeto de software livre. Está no meu GitHub, que é a rede social mais amada dos nerds, então está lá. Eu, por falta de tempo de pensar em nome, chamei de OBD Pi de Python. No final tem meu GitHub lá, a galera quiser conectar. Já tem ali no footer meu nome, meu e-mail, meu Twitter, quem quiser interagir aí, estamos por aí. Vamos lá. Quem sou eu? Eu sou o Sérgio. Eu trabalho com Linux desde 2003, aí eu estava hoje no hotel, acordei, conversei com o pessoal, falei, cara, vendo o Fisley desde 2009, né? Então eu vim no Fisley 2009, eu falei, cara, eu quero vir um ano como palestrante, então desde 2010 eu venho palestrar alguma coisa, compartilhar conhecimento, acho que isso é bem legal. Então desde 2009 eu venho no Fisley, desde 2010 a gente palestra aqui em outros eventos também legais. Já tive a oportunidade de palestrar na LinuxCon em São Paulo. E em outros eventos aí, surgiu do Fisley, fomos no Enecomp, do pessoal da computação. Foi lá na UESB, na Bahia. Então, estamos aí. Desde 2013, eu decidi trilhar carreira solo, larguei a banda, né? Então, largamos. Eu até ontem ouvi um pessoal que estava pregando contra a CLT, eu larguei a CLT mesmo. Se é para ganhar pouco, a gente ganha pouco jogando videogame em casa, que é mais legal, né? Então a gente decidiu isso aí. E aí deu certo de em 2013 me tornar instrutor da Red Hat. A gente entrega os treinamentos oficiais da Red Hat aí, as provas de certificação. Bom, isso aí, eu sou de eletrônica. Aí tem hora que eu sou meio indeciso, não sei se eu sou... Tem mais um item ali, um misto de sysadmin, developer, mas instrutor também, né? Então assim, eu não sei... Fica meio indeciso, porque tem tanta coisa legal, tem hora que é legal desenvolver, tem hora que é legal montar um cluster. Então a gente fica meio indeciso. E o legal é que aí criaram um nomezinho, uma buzzword pra gente, né? DevOps. Pô, legal, agora sou DevOps, né? Não sou um indeciso. Então, criou uma palavrinha aí. E tô tentando desde 2013 na carreira solo aí. Eu criei uma empresa chamada VirtMasters. A princípio era pra a gente cuidar de virtualização open source. Surgiu muito
trabalho na área de embarcados aí, então eu estou dividindo meu tempo entre administração de sistemas, cluster e embarcados, que é legal. Bom, pelo menos eu acho. A minha esposa olha e fala, o que você está fazendo com essas letrinhas pretas no computador? Eu falo, não dá para entender. LinkedIn, links aí, pessoal. Tá aí, vamos lá. OBD2. Legal, o que, que é isso aí? Bom, desde 2001, se eu não me engano, desde 2001 isso é obrigatório na Europa. Em 96 já era obrigatório nos Estados Unidos. Onboard Diagnostics. Eles criaram, óbvio, foi um grupo de montadores, falaram, vamos ter um padrão para eu me comunicar com os carros. O que, que eu consigo com isso? Você consegue criar, que já tem hoje no mercado, os scanners para ver. O carro é cheio de sensor. Então, desde 96, aí vê como a gente está bem adiantado, né? Ali, ó. 96 nos Estados Unidos, 2001 na Europa e 2010 no Brasil. Tem carro mais velho com isso no Brasil? Tem. Não, tá, então, não é padrão. Geralmente são carros que já vieram, porque ele foi fabricado assim em outro lugar, ele veio com esse OBD. O que, que é OBD? Alguém já precisou passar o scanner de injeção no carro? Então, ele usa o OBD. Você vai lá pagar R$45 para o cara para ele falar, olha, o sensor de CO2 tá com problema. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar, escanear, olhar, limpa a informação do carro, liga de novo, agora está certo. E você pagou R$45. Tá? Legal. Não pague R$45. Compre o Bluetooth na China, que já paga. Eu vou contar depois com o Bluetooth ali. Então, a ideia é informações da injeção eletrônica do carro. Ponto. Quais informações? Aí nós vamos ver que o caminho não é tão simples assim. Então, é um conector, primeiro, como que eles criaram? Um conector padrão, a gente vai ver o conector, eu acho que eu tenho no próximo slide. Esse conector aqui, ó, de baixo aqui, ele chama ISO 16, ele é um conector padrão, era para ser padrão, né? Tem montadoras que elas, no melhor estilo Sony, quero criar meu próprio cartão de memória, no melhor estilo Olympus, quero criar meu próprio cartão de memória, então eu vou criar meu próprio conector, ninguém vai usar. Há controvérsias, porque se uma montadora que nem Honda cria um próprio conector, todo mundo tem Honda, vai ter que usar, então vai ter que ter adaptador. Tá? Então era para ser um padrão, todo mundo usa aquele padrão, e eu tenho protocolos abertos, e um nem tanto ali, já vai me dizer por quê. Porque eles criaram um set de PIDs, o que eu consigo ler? Por exemplo, do meu carro, isso é comum em quase todos os carros, até os mais simples, 1.0, básico, você consegue ler. Eu consigo ler a posição do pedal, eu consigo ler a carga do motor em porcentagem, eu consigo ler quanto de ar está entrando, aí o ar que está entrando, eu posso medir com dois sensores, que é o MAF ou MAP, que é ou fluxo de ar ou pressão de ar. E tenho todos esses sensores, ok. Porque esses sensores estão na especificação do protocolo, dizendo tudo que é desse sensor você tem que estar aberto. Agora, se o seu carro tem airbag, se o seu carro tem câmbio automático, a montadora não é obrigada a te dar informação de graça sobre isso. Por exemplo, câmbios automáticos, nem tanto automatizados da Fiat, aquele Dual Logic, para você fazer a sangria do óleo do câmbio, você tem que ter um scanner que liga no carro e manda um comando OBD para fazer a sangria. Como que eu sei o PID disso? Você não sabe. Você tem que ir lá na Fiat, bater na porta dela e falar, Fiat, eu quero comprar o seu set de PIDs OBD. Por favor, me vende. Aí ela fala, tá bom. Para cada ano que você quiser comprar, é R$5.000, R$6.000, R$10.000. Só que não é um negócio, você vai bater lá na Fiat, fala, eu quero comprar, ela vai chegar e vai, toma aqui, eu vou vender para você. Você tem que ter um lobby, você tem que conhecer alguém lá de dentro e comprar. E a cada ano vai mudando. Por que muda? As montadoras não querem que a gente tenha um comércio paralelo de manutenção dos carros. Ela não quer que você simplesmente você conserte seu carro. Ela quer que você vá na concessionária e pague caro. Ou que você vá numa mecânica que a pessoa que tem a mecânica, ela compra um scanner desses profissionais que custam R$2.000, R$3.000, e a fabricante do scanner comprou o set de PIDs. Então, pensa que você é um fabricante de scanner, você vai ter que comprar o set de PIDs da Honda, o set de PIDs da Volks, da Fiat, e assim por diante. Isso se você souber como comprar. Então, é o nosso primeiro problema. Nós estamos entrando num campo de indústria que o segredo industrial é fortíssimo e ninguém é nosso amiguinho aqui.
Então, é bem complicado. Mas o básico de informação que é disponível já é muito legal. Nós vamos caminhar um pouquinho para ver o que, que tem de básico de informação. Então, vamos lá. É o conector. Qual que foi a grande sacada aí? Eu tenho que ter um protocolo chamado... aí o OBD tem uns pinos lá, que é os pinos do CAN bus. Eu tenho que conectar nele. Isso aí seria muito custoso para... Por exemplo, eu quero só provar um conceito. Tem um conectorzinho, um adaptador, que é muito famoso no mercado, e os caras usam, chamado ELM327. O que, que esse ELM faz? Ele conecta naquele conector do carro, tranquilamente ali, e ao invés de eu protocolar ele com os protocolos que são do CAN bus, eu simplesmente abro uma porta serial e envio comandos AT. Então, eu vou que nem lá em cima ali, ó, que eu coloquei um exemplo ali, ó. Eu envio o modo que eu quero, o PID, e ele vai me responder. No caso, 010D, eu vou pegar a velocidade do carro. Pronto. E eu posso ler a velocidade que o carro está. Ele me retorna. Tá. Como que... Eu aprendi muito isso. No Wikipedia, tem uma série de cálculos. Está muito legal. E, óbvio, caminhando em outros sites. Porque tem valores que eles não são em raw. Eles vão te entregar um número e você tem que fazer um offset com 256 e calcular. Até me perguntaram, você não consegue fazer uma engenharia reversa do carro? Fazer inquiry nos PIDs do câmbio automático e coletar essa informação? Eu falei, não, porque vai vir o dado em raw. Eu falo, tá bom, veio. Tá bruto o dado. E eu vou fazer o que com isso? Como eu calculo? Quantos bytes é? Então, ficou meio complicado. Com o que eu tenho? Eu consigo só ler informações, eu não consigo escrever na injeção eletrônica. A única coisa que eu consigo escrever no módulo de injeção eletrônica, que eu esqueci de falar, que é a ECU, né? Tem literaturas que falam que ela é ECU, tem literaturas que falam que ela é a PCM, muito mais ECU do que PCM. Que nada mais é do que a injeção eletrônica, o módulo de injeção eletrônica do carro. Ele faz o quê? Tudo no seu carro. Carros que têm chave codificada é naquela ECU. Eu falei que não ia ensinar ninguém a roubar carro, mas eu tenho que falar porque é dado científico. Como que eu vi uma reportagem de como os ladrões estavam fazendo para roubar carro em São Paulo, principalmente carros da Fiat. Os carros têm a chave codificada, mas se ele abrir com a micha, ele abre a porta, mas ele não consegue ligar o carro. Eles estouravam a fechadura do carro, abriam o capô, eles vinham com uma injeção modificada, tiravam a injeção do carro, colocavam a injeção dele com a micha, ligavam o carro e saiu com o carro. Trocavam ECU. Como que eles conseguiram isso? Possivelmente foram até alguém que tenha conhecimento de codar uma ECU e fizeram hack nela. Ou, na melhor linguagem de carros que o pessoal fala, vou chipar meu carro. Você mexer na injeção para o seu carro funcionar de uma forma que não veio de fábrica. Então, a gente não consegue fazer isso. Eu vou mudar a minha injeção eletrônica, embora eu queria. Deve ser bem legal. Mas a ideia não é ser intrusivo. O que eu consigo alterar na ECU? Eu consigo limpar os códigos de erro. Então, esse foi o meu primeiro teste. Eu comprei o conectorzinho, que acho que nós vamos... Depois eu vou falar dele. Eu comprei o conector na China, chegou em casa, bem bonito lá. Paguei os 10, 12 dólares lá no conector. Eu estava com o meu carro andando na rua, assim, e o carro acendeu uma luz no painel do motorzinho. Você vai ver no manual, possivelmente algum sensor que deu erro. Falei, legal. Aí eu baixei um aplicativo no Android, chamado OBD Doctor. Ele leu e falou assim, sensor CO2 com problema. Você deseja limpar? Eu, sim. A hora que eu aperto sim, ele fala, atenção, vermelho piscando na tela. Isso pode danificar permanentemente a sua injeção eletrônica do carro. Você quer fazer? Eu falei, claro, vambora, mano. E eu fiz. E o meu carro está vivo. Eu fiz o que o cara ia fazer na autoelétrica. Eu tinha um outro carro que eu levei lá, ele me cobrou R$45 para ligar e falar assim, olha, é a luz de freio que está queimada. O carro avisou lá no painel, serve-se. A luz de freio está queimada. Ele ligou e falou, 45. Aí ele foi atrás ainda do carro, olhou, realmente está queimado. O computador do carro está certo. Era só trocar o fusível e voltou a funcionar. R$45 eu paguei. Então, de cara, os meus 12 dólares que eu comprei o conector já se pagaram. Eu deixei de pagar os 45. Ainda fiquei no lucro. Então, eu comecei a gostar disso. O que eu consegui coletar? Consegui coletar mais para frente. Nós vamos ver. Eu usei uns aplicativos em Android primeiro para ver o que eu conseguia coletar. O OBD Doctor e o Torque. Até o Torque Free, não pago. E dali eu parti para esse projeto que eu fiz.
Então, o primeiro dos três pontos, já chegamos nele, OBD. Então, é pelo OBD que eu vou coletar a informação do carro. Que tipo? Depende. Vai ter um slide que eu vou falar, depende. Não tem, tem carro que não implementa. Eu digo que um conjunto mínimo de sensores o carro tem que ter para a injeção eletrônica poder funcionar. Agora, é todo carro que vai ter o sensor de nível de combustível no tanque? Não. O meu não tem. O do meu pai tem. Né? Então, depende. Agora, um conjunto mínimo de sensores ele tem que ter. Aí, legal. Então, eu testei com o Android, consegui coletar as coisas lá. Eu falei, só que... E agora eu quero fazer um negócio bem mais nerd, né? Como eu vou fazer isso? Eu falei, eu tenho uma Raspberry Pi em casa. Legal, vou colocar no Linux embarcado. Então, a ideia de embarcado não é o que vai no barco, né? É algo que... Ele tem restrições. Que tipo de restrições? Primeiro, ele tem um propósito específico. Restrição de tamanho físico. Eu sei que não vai dar para ver daqui, mas depois que o pessoal quiser ver, eu mostro. Brasileiro tem mania de olhar com a mão, né? Então, quem quiser olhar com a mão depois, eu mostro. Logo que eu comecei a brincar com o Linux embarcado, eu montei a minha plataforma de protótipos Tabajara. Que ele já foi um ano do Fisli, um analisador de tráfego de redes, e ele virou o OBD que eu usei no carro. Então, já tinha a caixinha, uma Raspberry aqui dentro, um display de Nokia 3110, 5110, um tecladinho para ficar mais bonito, e vamos embora. Um Bluetooth. Daqueles de $2 mesmo. E agora eu consigo colocar no Linux isso aqui. Bem mais legal do que fazer um computador de bordo, né? Curiosidade. Quando eu estava desenvolvendo isso aí, eu levava para o carro, falei, putz, deu ruim. Estragou, não conseguiu coletar. Colocava embaixo do braço, subia no elevador e ia para casa. Aí arrumava. Descia de novo com ele no elevador. A minha esposa já falava, lá vai você de novo com a sua caixinha. Aí, antes de sair do carro, tinha um ritual. Tinha que ligar eles. Agora podemos sair. E um dia eu entrei no elevador, com a caixinha assim, já tinha uma menininha no elevador lá, devia ter uns 9, 10 anos, ela olhou para mim, olhou para a caixinha assim, ela olhou, o que que é isso aí? Falei, e agora? Como eu vou explicar para esta criança o que que é isso aqui? Alguém consegue explicar? E o pior, né? Quem é nerd assim, como você explica simples? Vou falar para ela, não, isso aqui é um negócio OBD2 que eu estou fazendo para coletar informação da injeção eletrônica. Ela, aham, tio, legal. Aí eu falei, não tem como. Vou falar, tá, isso aqui é um aparelho que eu estou desenvolvendo. Ela, ah, tá, tipo, não entendi nada, continue aí, seu louco. Uma cara com a caixinha na mão. Mas o mais legal é o seguinte, quem consegue tirar o computador de bordo do carro? Eu, está aqui na minha mão. Entendeu? E aí o lado nerd falou forte, eu vou fazer um Linux embarcado para brincar com isso. Então, ele tem restrição de tamanho físico, consumo de energia, restrição de memória RAM, memória ROM ou flash. No caso da Raspberry Pi é o cartão de memória, mas da RAM, esse modelo que eu tenho é o primeiríssimo modelo da Raspberry, então ela tem 256 de memória só. Então, beleza. Aí eu tenho que ter três coisas para ter um Linux embarcado: bootloader, kernel e rootfs. Ok. Aí, o que, que roda? Onde roda? Hoje em dia, todo mundo que tem Android no bolso aí tem o Linux, que o roteador D-Link tem, tablet, até um computador esquisito do palestrante nerd tem Linux embarcado. Né? Então, a ideia foi essa. Então, juntei o OBD, quero fazer em Linux, eu não quero fazer a interfacezinha bonitinha, lá. Bom, vamos entrar lá, dar um SSH no negócio e ver como funciona. No começo foi assim. Então, o segundo estava vencido, eu peguei um Linux ali, eu costumo trabalhar com Arch Linux embarcado, capo todo ele, faço alteração no Arch Linux, para pôr para funcionar. Então, temos o Linux. Então, agora, Python. Por que que eu escolhi Python? Primeiro, é muito rápido de eu desenvolver algum protótipo. Muito rápido. Vou desenvolver um protótipo e o mais legal que eu acampei, eu vim do... Eu sou totalmente sysadmin, a minha formação é sysadmin. Aí o cara que é sysadmin, ele quer aprender a desenvolver, ele vai cair no Shell. Olha o que o Shell faz, Só que o Shell, a minha crítica ao Shell é o seguinte, se você teve que usar Expect em Shell, procure uma linguagem de programação. Expect, na sua grande maioria, é gambito, gambiarra. Tá? Então eu comecei a usar Expect e falei, tá muito complicado isso aqui, vamos para outra linguagem. Aí foi indo...
já usei PHP, aí vamos melhorar isso. Aí eu caí no Python. Falei, que legal, cara, o Python é muito, muito legal. Aí eu consigo desenvolver tanto scripts que eu fazia no console, quanto web. E eu, por que não embarcado? E aí eu vi que tem uma galera programando embarcado em Python. Se você olhar, por exemplo, a Intel Edison, que é a placa da Intel, ela já lançou a Intel Edison com suporte, uma biblioteca de PIO para Python. Então, já tem várias pessoas fazendo isso aí. Falei, e como eu já estava no Python, aí tem a questão do gosto, né? E aí me veio a questão, tá, e se eu precisar de performance? Quando você precisa de performance no mercado, você vai para o C. Eu consigo fazer, chamar uma biblioteca em C para o Python. Legal, então, acampei no Python. O mais legal é que, vamos supor, eu criei drivers em user spaces para cada coisa. Em user space para cada coisa. Tem um driver do teclado. Eu tenho que controlar o teclado. Isso está em user space, em Python. Eu criei uma lib do Python lá e carrego. Um driver para o display. Até eu tentei mudar o display, eu não tive muito tempo porque eu estava ocupado fazendo outro projeto. Eu desmontei e montei de volta. Porque o display, o primeiro driver que eu fiz ele é protocolo SPI, lá, um serial do embarcado. Eu fiz ele em BitBang lá. Eu fazia os bits e ele realmente ficou lento. Mas, aí eu tentei mudar. Falei, não, vou fazer um rollback. Eu soldei os fiozinhos de volta para poder... Ele tá funcionando aqui para vocês verem. Então, um outro problema que eu vejo, assim, quando você quer desenvolver, você quer ver a ideia funcionando. Você quer pegar na mão e falar, ó, que legal, consegui colocar no meu carro, está funcionando. Eu creio que o passo para fazer isso em C é um pouquinho mais complicado. Então, e tem o lado do C, tudo bem, isso aí eu domino. Mas assim, para quem está começando, olha, tem que fazer e tem que compilar. Aí a galera faz o quê? Geralmente compila na própria placa, né? Ok, não é muito bonito fazer isso. É bom você cross-compilar na sua máquina, jogar para a placa, ok. Então teria esse passo a mais que eu queria evitar. Eu queria focar no coletar as coisas legais do carro. Então, ok, parei em Python, vou fazer em Python. E porque eu já estava usando o Python há muito tempo, o ano passado, ou retrasado, se eu não me engano, eu dei até uma palestra de como usar o mesmo código em Python na Raspberry Pi e na BeagleBone Black. Então eu estou lá, continuei nele. Não vamos mudar, o time está ganhando, não se mexe. A ideia dos módulos eu acho bem interessante em Python, né? Da gente poder criar várias coisas. Então eu tenho um módulo para cada coisa, eu tenho um módulo para o display, um módulo para o teclado, um módulo OBD2 e assim por diante. Cada coisa é um módulo. Tá? Então o que eu consigo coletar? Resposta rápida, depende. As informações variam. Cada fabricante vai te dar um set de PID, cada fabricante vai... cada fabricante vai tentar esconder o máximo as informações que são dele. Se a Fiat tem uma informação de um câmbio que é dela, ela não vai tornar isso público. Se tem uma informação que é de um sensor específico da Honda, ela não vai tornar isso público, não vai ter no protocolo. Então, depende. Mas, como eu disse, eu tenho um set de PIDs mínimos que eu tenho que as montadoras têm que disponibilizar. Por quê? Isso aqui, ó. A ECU gasta a maior parte do seu processamento regulando a mistura entre ar e combustível. 14,7 gramas de ar para 1 grama de combustível. Partes, ou gramas, whatever. Isso é chamado queima estequiométrica. O seu carro faz isso. Então, o consumo de CPU da sua injeção eletrônica quase total para isso. Ela faz outras coisas? Faz. Mas isso aí é o que ela tem que fazer. 14,7 partes de ar para uma parte de combustível. E ela trabalha para essa equação fica sempre nessa proporção. Se tiver menos combustível e mais ar, ela está uma queima pobre. Se tiver mais combustível e menos ar, ela está uma queima rica. Você está gastando muito combustível. Óbvio, tem uma margem que você pode trabalhar. Qual que é o problema disso aí? O combustível ele tem uma densidade. De acordo com a temperatura, a densidade do combustível muda. E de acordo com o combustível também muda. Então é bem, bem complexo. Ela tem que gastar o seu tempo máximo freneticamente tentando fazer isso. Então, esse é o trabalho. Ela tem a ECU do carro, ela tem
uma tarefa: fazer isso, a queima do combustível correta. Para isso, ela tem alguns sensores, que nem eu coloquei ali, ó. Ela tem que ler a velocidade do carro, ela tem que ler a posição do pedal que você está pisando, né, se o seu pé está muito apertado ou pouco apertado. Ela tem que ler a rotação do motor, para saber se ela tem que colocar mais ar, mais combustível. Possivelmente tem que saber qual marcha que está engatada do carro. Ela tem que ter uma série de informações. Por exemplo, o meu carro, eu tenho esse MAF aqui, ó. Mass Airflow, que é quanto ar está entrando na admissão do motor, em gramas. Se eu tenho em gramas quanto ar está entrando, e eu tenho a proporção ar-combustível, eu consigo calcular quanto de combustível estou gastando. Há controvérsias, mas tem, tá? Depois nós vamos ver aqui os resultados que eu tive com essa coleta, né? E, como eu falei, existe uma série de informações que eles não são obrigados a informar. Eu vi na internet várias coisas. Tem um vídeo de um projeto de um cara que ele conseguiu coletar, vou supor, carro com câmbio automático. Você tem que posição está o manete do câmbio, em que marcha está o carro está operando. O cara conseguiu coletar isso aí. Do meu carro eu não consegui. Eu não consigo nem ver se ele está em drive ou se ele está em ré. Eu não consigo saber se ele está na marcha 1, 3 ou 4. 1, 2, 3 ou 4, não sei. Porque o fabricante do meu carro não disponibilizou os PIDs. Eu posso comprar? Como eu falei, posso. Posso chegar lá. Ô Nissan, vende para mim? Eu tentei. Só que eu falei, vamos ver se eu sou um... Vamos pela linha normal. Eu fui lá no site da Nissan. Fale conosco. Nissan, eu sou o desenvolvedor de um projeto assim. Escrevi tudo lá no site da Nissan. E enviar. Recebemos o seu e-mail. Em breve vamos te retornar. Isso foi em setembro do ano passado. Eu acho que eles devem estar muito ocupados, que até hoje não responderam, né? Então, nem o valor para falar assim, não, você é um pé rapado, vamos, me dá 10 mil aí num set de PIDs. Não, nem o valor, nem com o que eu tenho que falar. Então, por vias normais, eu acho que a gente não consegue comprar. Não é um negócio de prateleira que eu vou comprar lá o PID do carro para poder monitorar o que eu tenho, né? Então, aí a gente entra no nosso problema. Eu quero capturar as informações do carro, estão disponíveis, mas coisas muito específicas eu não consigo capturar. Mas aquilo que já tem por default e está no protocolo, então, está no protocolo, o carro fala assim, ó, eu tenho OBD. O carro tem que disponibilizar aquilo ali. Com isso, você tem muita coisa. Que nem, eu estava desenvolvendo esse projeto aqui, comecei a fazer ele, e tive que ministrar um treinamento em Brasília. Desço em Brasília, pego o táxi, estou na rua andando assim, olho um ônibus assim, um painelzinho de LED no fundo do ônibus assim, o táxi chegou perto, eu olho, o que tinha lá? A velocidade do ônibus. O que é isso? OBD. Mais legal ainda, o ônibus estava andando, estava a velocidade dele. Ele diminuía, abaixava de 15 km por hora, aparecia o número do ônibus atrás. Isso, imagina que ele só está mostrando. Agora imagina fazer tracking disso no meio do caminho. Aí o motorista entra com o ônibus no terminal, já joga isso para um banco de dados e fala, o motorista ultrapassou a velocidade máxima. Vamos supor que a velocidade máxima no trecho todo é 80 km por hora. Se ele ultrapassar em qualquer lugar isso, né, você pode fazer uma inteligência, colocar um GPS e falar, naquele ponto a velocidade é 60 e ele ultrapassou. Né? Isso eu estou falando de monitorar o motorista, né? Mas tem várias outras coisas. Informação, você consegue com isso, sabendo a velocidade do ônibus, colocar nos pontos de ônibus, ó, a previsão de chegada do ônibus é daqui tantos minutos, em tempo real. Então, as aplicações para a gente fazer com o que eu já consigo coletar é muito legal. Vamos lá. Então, eu tenho, eu falei que eu consegui. Peguei o OBD2, tem um protocolo, tem um conector padrão, eu consigo coletar. Eu tenho o Linux, já está aqui, beleza. Eu tenho o Python. E vamos juntar tudo? Eu decidi criar premissas. Assim, o que eu quero fazer? Então, para não ficar tudo solto assim, vamos lá. Eu quero conseguir coletar informação do carro. Temperatura do ar, temperatura do motor. Eu quero coletar isso aí. Calcular métricas com esses dados obtidos. Calcular o quê?
eu calcular quanto combustível eu estou gastando, quantos quilômetros eu andei de fazer trip, né? Que nem o computador de bordo faz. Mostrar informação em tempo real, então mostrar informação em tempo real no display. Armazenar isso, e aí bem legal que eu não coloquei ali, mas eu armazeno as informações em RAW. Então eu coletei o sensor com byte lá, aí eu armazeno ela em dado bruto. Por quê? Se eu quiser depois mudar a forma de calcular consumo de combustível ou outra coisa, eu só vou lá e repasso isso no meu, num outro software que eu fiz para poder mostrar as informações. Eu vou mostrar uma captura de dados depois aqui, para gerar relatório. Então, assim, o relatório não está já processado, ele está em bruto. As informações estão bruto, o relatório processa agora. Então, se eu descobrir assim, não, eu estava calculando errado o consumo de combustível. Ah, estava calculando errado? Pega o seu dado bruto, repassa, você vai estar com o cálculo certo agora, tá? Aí dá para integrar com várias outras coisas, sensores, GPS, 3G, informação para o mundo externo, foi o que eu falei, colocar um display lá para falar qual a velocidade que o peão está dirigindo, né? O cara está dirigindo muito rápido, qual a velocidade que ele está? Tá? Sensores, veja que aí já é um próximo passo. Eu não quero ser intrusivo, mas pensa no seguinte, você é dono de um frigorífico, você tem uma frota de caminhões, e além da velocidade do carro, tá, do caminhão, se o cara troca a marcha muito com rotação alta ou não troca, tem outro fator. Tem o fator do caminhão frigorífico, que o cara pode parar no lugar, não ligar na energia, a carne descongelar e depois ele liga. Ele chega com a carne... Não, você não vê o caminho. Então imagina você colocar isso aí, aliar com o sensor lá, e você coletar várias outras coisas, sendo aí intrusivo. Eu vou usar sensores. Sensor de temperatura, sensor de inclinação, sensor de um acelerômetro, né? Para saber se o cara acelera muito rápido, freia muito rápido, né? Então você tem um acelerômetro no carro, então olha as possibilidades que a gente tem em relação a isso, né? Então, como eu vou juntar tudo isso? Materiais. Veja que eu não ganho nada, não faço propaganda de nenhum site da China, mas aqueles que são habituais de um certo site com duas letras, dx.com, vão ver que o SKU é bem peculiar, né? Infelizmente, comprar as coisas aqui no Brasil é um pouco caro. Então, o que eu usei? Tá lá, uma placa com lenço embarcado, eu utilizei a Raspberry. Você pode usar outra? Pode. Vai na fé que vai funcionar. A única coisa que você vai ter que fazer é mudar... como você vai acessar os GPIOs para o teclado e para o display, que são as duas coisas que vão para o mundo externo. Bluetooth normal. Um dongle Bluetooth de $1.58. Um OBD interface. Eu tenho as fotos depois de tudo ali. Então, $8. Se você for juntar tudo ali, ó, vai, vamos fazer preço dólar ali. 2, 10, com mais. Cara, não dá $15 ali, mas a Rasp 35. Fechou, $50. Com $50. Óbvio. Ah, tem um RTC que eu não coloquei ali. Ó. O RTC também. O RTC é o Real Time Clock que eu coloquei para ele poder guardar o tempo da coleta, né? E a caixinha plástica você compra aqui no Brasil mesmo, assim. E só toma cuidado para não cortar a mão na hora de fazer isso aqui, né? Eu cortei. Então, beleza. E o OBD Python, OBD Py, porque o OBD Py é o que eu usei, que eu criei, está no GitHub. Então, o que vai ligado no carro? Só isso aqui, ó. Só esse cara vai ligado no carro. Geralmente, carros, tá perto do negócio de fusível, tá no console central, né? Depende do carro. O meu carro tá perto do fusível, assim, né? Então, nós temos incríveis pro projeto, incríveis, uma cobaia que aceitou colocar no carro. No caso, eu mesmo. Né? Não, meu pai aceitou. Eu coloquei no carro do meu pai, só que o sensor do carro do meu pai não era o MAF lá, do Mass Airflow, era o MAP, do Mass Air Pressure. Aí eu não tive tempo de alterar o software para ele calcular via pressão, não via entrada de ar. Então, usei esses caras aí. Legal. Como que foi a construção? Então, olha lá. Como eu coleto? O ELM32 disponibiliza comando AT.
Então, isso é legal. Eu não preciso aprender nenhum comando. Eu não preciso nenhum protocolo, nada. É só mandar comando AT. Comando AT, que já mexeu com o serial, tá suave. Eu conecto... Tanto é que, assim, como eu fiz o teste primeiro? Eu ia com o netbook na garagem, ligava... Para o conector poder ligar, você tem que ligar o carro só sem ligar o motor, né? Eu ligava lá com o netbook, Bluetooth, e eu mandando comando AT, né? Os vizinhos chegavam, olhavam um cara assim, computador na garagem, mano. O que esse cara tá fazendo aí, né? E eu era meio louco, realmente. Assim, os vizinhos me olhavam meio estranho, eu não sei porquê. Laptop cheio de adesivo no carro, com ele rodando lá no carro, né? Deu erro aqui, peraí. Deu erro. Uma das vantagens também de ser Python, por quê? Eu ia, meu intuito final era rodar no embarcado, mas eu estava rodando no meu computador. Então, toda a parte de interfaceamento, serial, testar o decoder OBD que eu fiz, né? Eu fiz na minha máquina. Eu tenho um netbook que é menorzinho, a bateria é maior. Então, o meu tempo de teste era até a bateria do netbook durar. Então, eu chegava lá e ia mexendo. Os vizinhos chegavam, olhavam, esse cara é meio louco. Mas como que eu coletava? Aqui, ó, tem um exemplo do comando, ó. Eu mandei 0100, ele me respondeu 0100, 4100, quer dizer assim, ok. Então, o comando que eu enviei, o comando, um MAC dele ali, e aqui é o payload do pacote. Em hexa. Como que eu calculei isso? Acho que o 0100 é a posição do pedal, se eu não me engano. Aliás, desculpe, o 00, o PID 00, ele me fala, ele me dá um bit, uma máscara de bits, dizendo assim, quais os PIDs estão disponíveis no seu carro, então quais sensores estão disponíveis no seu carro, do PID 1 ao 20, se eu não me engano. Então eu vou pego isso aí e falo assim, o PID 1 está disponível? Se ele estiver disponível, da esquerda para a direita, então é só fazer um Ezinho lá com o bit, está disponível. Tem uma tabelinha. Então enviei, respondi, beleza. Uma coisa que foi muito ruim, eu não, o conectorzinho, ELM lá, o serial não me deixou fazer assíncrono. Ele não me deixou deixar fazer uma thread lá, ficando ouvindo na serial e uma só enviando. Não deixou fazer assíncrono. Isso é muito ruim, porque bloca, né? Assim, eu tô no display funcionando, a hora que eu tenho que coletar, é óbvio que é uma thread separada, mas ele fica blocante, né? Eu envio o comando, tem que esperar a resposta. Eu não consegui fazer assíncrono com esse conectorzinho. Mas funcionou. Não é de todo ruim, não. Mas... foi a primeira coisa. Eu fiz tudo assíncrono, bonito, lá, vamos para funcionar. Só dava problema. Eu falei, agora eu vou fazer síncrono. Funcionou. Só mudei de assíncrono para síncrono. E funcionou. Então, ok. Como eu falei, eu criei o projeto OBDPy. Escrito em Python, né? Bem sugestivo. Ele vai coletar via serial. Uma coisa também que eu fiquei preocupado, né? O conector é Bluetooth. Eu sempre, quando saía do carro, eu tirava ele de lá. Tirado do conector, porque Bluetooth, se vem alguém do lado que é tão nerd quanto você, vai chegar do lado, vai querer parear lá e vai ler as informações do seu carro. Óbvio, para ler a informação do seu carro, tem que estar ligado no carro. E como ele é bem, bem simples, se tem um equipamento conectado no Bluetooth, outro não pode conectar. Mas isso, para mim, é uma falha de segurança. Tanto é, só que qual é o problema? Vamos comprar um conector que ele é serial direto, ou USB, da USB serial. Ele é mais caro que eu comprar Bluetooth. E não é um pouco mais caro, é bem mais caro. Então, vale a pena eu comprar o Bluetooth, hackear o Bluetooth e entregar o cabinho serial na outra ponta. Entendeu? Eu não entendo a lógica, as lógicas chinesas, mas o conector, o Bluetooth é mais caro do que o serial puro. Então, foi por isso que eu não usei. Esse foi um dos medos. Então... criei drivers, né, user spaces. A ideia foi, quero provar um conceito. Então, por que, que eu gravo no SD? Usando o quê? Uma biblioteca do Python chamada PyCo. Ele grava dicionário num arquivo. É feio? É muito feio. Só que eu queria validar o meu conceito. Posso usar um banco de dados? Posso usar um Mongo? Posso. Se você quiser ajudar a implementar isso aí, o código está lá no GitHub, é só chegar junto. Então eu queria provar o conceito, queria ver se está certo. Vamos lá, funciona. Como que ficou? Isso aí, ó. É esta caixinha que está aqui comigo. Bonito. Olha lá. Os primeiros testes aqui, ó.
Descobri uma coisa interessante. Se um dia você fizer isso, você vai ver que o seu carro mente para você. Meu carro mente para mim. Mente por quê? Eu falei para minha esposa: esse carro está mentindo. Eu estava marcando que eu estava 120, ali não estava 120. Então o carro está mentindo, para gerar discórdia. Você está muito rápido, eu não estou, o carro está mentindo. Ele mente mesmo, assim, eu estava 120 e no OBD estava 110. Falei: esse carro está mentindo. E a primeira coisa que eu percebi: o meu carro mente para mim. Então, eu não era culpado de estar rápido, o meu carro está mentindo para mim. Não é? Vai dizer. A minha mulher fala: está muito rápido. Não, não estou rápido, está mentindo. E não, é sério mesmo. Então, aqui, ó, coleta uma telinha ali, ó. Eu estou a 25 por hora, RPM é 966. Aqui, ó, não sei se dá para ver, aí está 30%. Tem 1% a mais, que aí é bug de interface, né? Sabe como que é, né? 30% é a potência, não é a potência, é a carga do motor. O quanto de carga o motor está sendo utilizado no motor, 30%. Aqui é o consumo de combustível instantâneo. Aí quando mesma coisa com o computador de bordo, né? Temperatura do motor, temperatura do ar. Aí aqui quando ele liga, né? Ó, de noite começa a se ver quando ele liga e já conseguiu parear. Ah, parear também tem outra coisa. Não, a parte de Bluetooth eu não coloquei dentro do projeto. Então o que eu fiz, eu conectei na mão lá, SSH. Na plaquinha e parei a primeira vez. Então isso aí está no to-do também, de colocar o par do Bluetooth para dentro do projeto, para ele poder conectar via telinha, escolher qual que é o Bluetooth e colocar o pino lá do Bluetooth. Conectou, a mesma coisa estava lá no outro lá, mudei um pouquinho a tela, ó, velocidade, RPM, quilômetros por litro, agora instantâneo, né? Aí eu tenho duas médias. Por que eu tenho duas médias ali, ó? Tem um average com um asterisco ali, ó. E os dois estão com valores diferentes. Eu tenho duas formas de coletar, de calcular o meu consumo médio do carro. Como? Lembra que eu falei que eu tenho, está entrando o ar. Entrando o ar no carro, eu tenho que a emissão tequiométrica, eu consigo, pela conta, pela proporção de 14,7 partes de ar para uma parte de combustível, eu tenho que calcular quanto combustível está entrando. Ok, quanto combustível entrou no carro? Eu pego esse combustível e divido por quanto ele andou, eu tenho uma média. Tá? Só que eu pego isso aí pela velocidade, tem um cálculo que eu, que tá, tá, que eu acho, que eu encontrei, aí só que estava em milhas, eu converti para quilômetros, e lá. E tem um cálculo que eu pego com quanto de combustível está entrando, e com a velocidade do carro, ele gera outra forma de calcular. Então, sempre dá diferença. Sempre dá diferença. Eu calculei pelos dois. E tem uma outra forma que é o seguinte: eu posso calcular. Pego o atual, né, o real, assim, ó, ele está consumindo 15,7 litros, quilômetros por litro, né? Aqui, depois eu faço a média. Então, é as duas formas de calcular. Ou eu pego o total ou eu faço a média. Tem diferenças? Tem. Muito porque um você vai ter que. Isso aí é complicado também. Você vai ter que usar a densidade do combustível. A densidade do combustível oficial. Você vai lá no site da Agência Nacional de Petróleo. Ah, fala que a gasolina é um, mas isso aí você vai nos outros lugares que tem fórum de discussão. Não é bem assim. E aí você vai no. Como você vai saber que o seu posto não adicionou um solvente, né? Só gasolina, né? Para mudar muda a densidade, você não consegue calcular. Ah, outra coisa legal aqui, ó, RunSec, ó. A injeção do meu carro dava quantos segundos o motor estava ligado. E o trip é. Ah, aí você vai ter que fazer alguns ajustes, que nem eu não tinha um PID que me dava quantos quilômetros eu estou andando. Não tinha. Nem o odômetro do carro. O que eu fiz? Tem uma variável lá do carro que é quantos quilômetros você está andando desde que a luz de erro apareceu no carro. Bom, quando eu subo, eu vejo quanto está esse valor e faço uma diferença dele. Tranquilo. No meio do caminho ele não muda, porque para mudar você tem que desligar o carro e ligar de novo. Então, eu sei em quilômetros. O que é ruim disso? Eu não sei com float, né? Eu não sei 3,4, 3,9 quilômetros. Eu sei 3. Então é difícil.
litros. Como eu calculei quantos litros foram gastos? Eu peguei aquele ar, fiz aquela conta, eu sei quantos gramas de combustível estão sendo gastas, gramas com a densidade, eu tenho litros. Ok? Aproximado. Por quê? Aí é aquela conta que eu falei. A densidade depende da temperatura e da qualidade do seu combustível. De novo aqui, ó. Speed, top speed, 94 km por hora, a média deu 52. Tá? Vale salientar que é tudo em nome do software livre. Tá? As velocidades que vocês vão ver daqui para frente, se tem algum policial rodoviário, eu já pago minhas multas, tá? Por favor. Né? Então, é tudo em nome do software livre, as velocidades que nós vamos ver. Então, tá aí. Ele no painel, eu fiz um teste legal, coloquei ele no painel, tampei a velocidade para ver a lombada eletrônica, e ele estava, tipo, o painel marcando a mais, o velocímetro marcando a mais, na lombada eletrônica eu passei na velocidade que estava no ABD aqui. Né? Então, quem quer saber como é dentro da caixinha, está aí. Ó. Este cara aqui, ó, é o RTC, aí tem uma plaquinha para o teclado, o display e um cabinho para a RASV. Ok? E, vamos lá que está acabando o tempo, mas eu quero mostrar, depois eu mostro aqui, vamos fazer o... Vou mostrar esse cara aqui, ó. Rapidinho. O que eu fiz? Lembra que eu falei que eu coleto as informações em RAW e eu quero... Vamos fazer o trip, né? Depois, vamos supor que você tem uma frota de carros e você quer de cada carro ver o que aconteceu. Então eu peguei aqui, ó. Eu gravei, isso aqui está dentro do projeto, esse data info aqui está dentro do projeto do ABDPI. E eu, em 2014, ano passado, no mês 9, às 13h19, no dia 13, às 19h19, eu fui de Joinville a Floripa. Tá? Então, tudo em nome do software livre, por favor. Vamos lá. Eu tenho o mínimo de potência do motor, né? Isso aqui é legal, é o PID. Se a gente for na tabela oficial do ABD, está lá os PIDs com esses números. E o mínimo, máximo e média. Então, temperatura, mínimo, máximo e média. Short term e long term. Com isso aqui, já li alguns artigos que você consegue, inclusive, calcular se o seu combustível é ruim ou bom. Tá? Tá dando para ver aí, pessoal? Tá. Então, vamos lá. RPM do motor, o mínimo 572, o máximo 5298. Oh, pisou, hein, filho? Pisou, hein? Uia, 149, mano. Que é isso, mano? Tudo em nome do software livre. Eu queria testar para ver se ele pegava. E velocidade média 97 km por hora. Ixi, meu Deus do céu. Minha esposa não pode ver isso, né? Coitado. Né? Então, tudo em nome do software livre. Não corro. Não corro. Não é comigo, não. Mas é isso aí. Ó, ele pegou. Aliás, eu corro. Desculpa. Ok, eu calculei isso aqui. Calculei de gramas, né, as gramas de gramas por segundo. Aí da gramas por segundo você pode pegar a velocidade. Tem todo um cálculo ali que depois quem quiser conversar melhor comigo me pega aí no evento ali. E várias outras coisas que eu calculei aqui. O que acontece? Esse arquivo aqui, ó, é gerado dentro da placa. Óbvio, para transferir eu tenho que colocar o cartão na minha máquina ou SSH e pegar lá. Mas ele está em RAW. Tanto em RAW, se eu quiser mudar isso aqui, ó, quantos litros eu gastei, quantos quilômetros eu andei, se tem um cálculo que eu faço que possa mudar de alguma forma o depois, eu não preciso capturar de novo os dados, eu só repasso no moedor de carne. Tá? Então, esse cara aí. Tem vários outros, depois se quiser eu mostro os outros resultados aqui, mas tem vários outros trips que eu fiz no momento que eu estava fazendo. Eu dei uma pausa porque eu tive outros projetos para tocar, mas... Tem vários outros trips que eu peguei dentro da cidade, fora da cidade, para validar a ideia, para ver se ele estava capturando legal. Então, essa telinha que está aqui é aquela telinha que eu acabei de mostrar para vocês. Eu peguei dados fiz um cálculo posterior. Né? Então, o que eu consigo fazer? Um computador de bordo bombado. Só isso já é legal, pelo menos para mim, que sou nerd. Não tenho computador de bordo, vou fazer um com Linux. E aí? Aí você pode falar para o seu amigo, seu computador de bordo roda Linux? Não, o meu roda. Tá vendo?
Você dá SSH para o seu computador de bordo? Não dá, eu dou. Aí. Ei. Fala aí agora, entendeu? Você tira ele do carro? Não, eu tiro, está aqui na minha mão. É feio, mas eu tiro. Está aqui, entendeu? Já mata, já. Sabe? Aquele amigão com o indão. Ó, meu indão aqui, isso aqui, ó. Meu computador de bordo do SSH, cara. Qual é? Data logger, foi o que eu fiz aqui também. É, telemetria. Telemetria é bem legal, vamos supor, você quer medir sempre, você pode colocar um 3G no carro e todo momento ele mandar informações do motor para lá, no melhor estilo Fórmula 1, né? Ah, isso eu estou falando sem ser intrusivo, né? É, coletar do motor e mandar. É, controle de frota, informação de velocidade, como eu falei, transporte público. Perfis de forma de dirigir, bem legal. Como que as empresas calculam a eficiência de um motorista? Quando tem frota. Ele, no papel, põe os quilômetros rodados, põe quanto litro de combustível gastou, e vê quem gastou menos combustível e ganha uma cesta básica, ganha um joinha e tal. Você não precisa marcar no papel. Você coloca lá e faz um perfil. E muito mais preciso. Porque o fato dele não gastar combustível, ok, mas e o cara que anda com rotação muito alta? Um cara que corre muito, né? Ele é mais perigoso para uma empresa, assim, né? Mas psicopata, que gosta de colocar Linux no carro, assim, né? Então, é perfil de forma de dirigir. Se você colocar um simples acelerômetro, não no carro, dentro da caixinha, você aí consegue pegar o cara que acelera e freia, assim, sabe? Colar e tal. Então, isso aí. Perfil de forma de dirigir. Se eu abrir aqui, já dá para fazer várias outras coisas. Dá para você melhorar o sistema de tracking de caminhões. Dá para... Mano, tem muita coisa para fazer. Só com uma ideia, que você olhar do que você consegue coletar do carro. É, seguradoras, isso está na Europa, já está lá. Aqui no Brasil, se eu não me engano, a Porto Seguro quer implementar uma caixa preta para colocar no seu carro. Com qual pretensão? Você coloca no seu carro, OBD, eu vi lá uma fotinha meio escondida lá. Você põe no seu carro e ele vai ficar coletando dados. E de acordo com o seu perfil, eles te dão ou não 30%, até 30% de desconto, tá? Eu não quero Big Brother no meu carro, mas tudo bem. Imagina para uma frota que isso é legal, você vai ficar coletando isso aí, né? Eu vejo que é inevitável, né? Que não vai ter mais pontos de monitoramento num ponto da cidade, vai acabar ficando dentro dos carros, né? Então, acabou o tempo, pessoal. Desculpa falar muito. Tudo que é de dado que eu tenho do projeto está aí. Meu GitHub está aqui em cima, quem quiser bater foto, vou deixar um tempo aí, está o GitHub. Tudo que eu pesquisei, a Wikipedia tem uma documentação muito, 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 muito boa. Tem outros projetos, tem outros, várias outras coisas. Estudo de gasolina, densidade da gasolina, tem lá também na Wikipedia. Um link para NP também tem, não tem aqui, está dentro do código. Ah, tem aqui. Investidores Petrobras, densidade de combustíveis, né? Então, tá tudo aí. Quem quiser falar comigo, desculpa, eu não vou ter tempo de conversas, eu tenho não, acho que acabou de vez. Meus dados estão aí, pessoal. Twitter, LinkedIn e e-mail. Pode mandar e-mail, não garanto que eu respondo na hora. Muito obrigado. E quem quiser falar comigo, eu vou estar lá no stand, no grupo de usuários, do lado do café. Tem o Solisk ali, que é o pessoal do Software Livre Santa Catarina. Eu faço parte, estamos lá, só chega lá que a gente conversa um pouquinho. Muito obrigado por vocês terem vindo.